Rádio Show da Tuca. Tuca Rubirosa. Tuca Rubirosa, Wagner Montes, gostou da artista? Eu achei maravilhosa a artista, tem uns olhos lindos, uma expressão facial maravilhosa, uma expressão corporal também maravilhosa. Tem todos os requisitos, patrão. Quanto vale? Mil. Mil cruzeiros. Vilza Carla. Gostou, Vilza? Ai, ela é linda, dança bem, dubla bem. Dá mil cruzeiros. Mil cruzeiros, Sérgio Malandro. Gostou, Sérgio? Gostou? Very good, very good. Se quer o acerto. Que é isso? Ha! Ha! Ah, o que é isso? Também não sei, filho, eu decorei. Quanto vale? Quanto vai vale? Vai levar 10 estrelas do seu cachê. Mil cruzeiros, Ivani, gostou do show? Nossa, ela é linda, maravilhosa, linda mesmo. Tem um corpo sensual, umas pernas lindas. Asa que está olhando para os seus maridos neste momento, doente de ciúme, porque provoca realmente ciúme. Eu acho que uma moça dessa ela não deveria... A Bruna Lombardi, não parece? A Bruna? Parece. Eu não sei se francesa ou estrangeira. É brasileira, é brasileira. É brasileira. Que é brasileira, é brasileira, né? É brasileira, é brasileira. Mas soube que você habitou muito na França. Não. Trangelin. Não, não é francesa. Pedro de Lara, quanto vale, Pedro? Eu vou lhe dar... Eu tô com pena, mas tem que fazer isso para restrição. Eu dou só 800 cruzeiros, 800. Nelson Rubens, Nelson, não gostou? Você sabe, Silvio, que eu vou... Não, eu tenho que fazer um comentário artístico, um comentário técnico. Isso que é muita brincadeira nesse júri. Não gostou do sincronismo? Muito comprido o número, durou muito tempo no ar e o sincronismo, houve uma certa falha na segunda parte, entendeu? Então o número não cresceu como Décio esperava, na minha opinião. Eu vou dar 900 cruzeiros. 900 cruzeiros. Lombardi, sua vez, Lombardi. Uma beleza. E até o finalzinho, a candidata ficou com aquele microfone na mão, sem dublar, sem cantar, sem fazer nada. E eu fiquei me perguntando o que é que ela ia fazer com aquele microfone. Felizmente, ela começou a dublar e foi até o fim. Eu achei sensacional. Tem uma outra restrição. Com um corpo desse, pra que tanto pano? Mas é muito... Silvio, você devia proibir esse tipo de coisa aqui. Tá certo. Porque é um absurdo, entendeu? Quanto vale? De vez em quando vem aqueles bacalhau dançando discoteca aqui. Vale? E você vale? Não fala nada de biquíni. Agora quanto só daí vale? É mil cruzeiros. Mil cruzeiros, mil cruzeiros. Bem, você fez muito bem. O seu nome é Tuca. Tuca. Tuca Rubirosa. Rubirosa. Como é que é? Tuca Rubirosa. Olha a voz dela, vida o microfone. Olha que voz. Quem tem o microfone? É, como é que é? Tuca? Je m'appelle Tuca Rubirosa. É francesa? Não, je suis pas francesa. Je suis brasiliana. Ah, é brasileira, mas mora na França. Mas olhos azuis? Oi? Seus olhos são azuis? Oi, bien sûr. É verdade. É verdade? Olhos azuis, mas que coisa maravilhosa. E os dentes perfeitos, não? Obrigada. Mas é brasileira? Sou brasileira e resido na França há quase 7 anos. Mora em que cidade francesa? Eu moro em Paris. Já há 7 anos? E agora já estou com um contrato novo para ir para a Suíça. Ah, mas você se apresenta em cabaré, se apresenta em nightclub na Europa? Sim. Realmente você é uma moça... Eu tenho que agradecer realmente estar junto com você, Silvio Santos, que para mim é um sonho realizado. Muito obrigado. Que me trouxe aqui foi da Arby Daniel, que eu estou chegando de viagem faz 2 dias só. Mas tá. E como eu soube que tem uma amiga minha querida. E você vive em Paris? Vive em Paris? Eu vivo em Paris. Eu estou já de passagem marcada aqui para terça-feira, se Deus quiser. E você vai também para a Costa Azul? Não, Costa Azul não, Côte d'Azur. Na Côte d'Azul, vai? Conheço já. Conhece a Côte d'Azul? Conheço, muito lindo. Mas realmente... Eu sei lá, eu acho que pra mim, Brasil, eu gosto mais do Brasil. E você nasceu em que lugar do Brasil? São Paulo, Rio? Não, eu sou paranaense, eu sou de Ponta Grossa. Você é de Ponta Grossa, no Paraná? Ah. Muito bem, você vai receber do nosso programa, vai, mas por enquanto não, por enquanto vamos ver um pedacinho do Gong Show nos Estados Unidos, vamos ver. Cruzeiros, 6.700. 13.700. 20.700. 27.000.